pessoal, muito obrigado por ter assistido o meu vídeo tocando Snow Fairy emendado aqui no piano. Não esquece de curtir aqui e de se inscrever no nosso canal, também clicando por aqui. Também assiste o nosso vídeo original de Snow Fairy, então a gente tocando Snow Fairy com a banda aqui, e nosso último vídeo aqui. Por último, semana que vem tem mais novidades para vocês, então não deixe de conferir aqui, tá bom? Muito obrigado e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!